Oi, gente, tudo bem? Então, tô aí, ó, com o corte desse vestido. Ele já está cortado. Sendo que para você fazer o corte desse vestido, você vai ter que assistir o corte desse vestido que tá aparecendo aí em cima, ó, aí do lado. Os primeiros minutinhos, tá? É o mesmo corte, a mesma coisa. A diferença é o comprimento da saia do vestido e da manga. Você vai precisar de 1,50 m de viscose. Você vai deixar 40 centímetros para a parte de cima, que é da blusa. E vai deixar 1,10 m para o comprimento, tá? Da saia. Aí eu cortei revel, frente e costa. Nesse vídeo desse vestido que tá aparecendo aí em cima, tem todo esse corte, tá? Eu vou deixar aqui em cima um card de acesso para esse vídeo. E aqui embaixo, na descrição, eu vou deixar o link. Assiste só os primeiros minutinhos dele. A diferença de um para o outro é o comprimento. Não fiz continuação para a manga. A manga ficou assim, curtinha mesmo. E aí, ó, na cintura da saia, eu fiz o seguinte: para fazer o corte, eu dobrei quatro dedos. Ó, quatro dedos. E deixei aí a mesma largura que a barrinha da minha blusa. A barra da minha blusa tem 28 centímetros. Então, a cintura dessa saia do vestido tem que ter 28 centímetros também. Então, aí, na cintura da saia, eu dobrei quatro dedos. E a partir daí, eu comecei aí o meu corte. Levando aí até a altura do quadril, mais ou menos. Ficando assim, ó, a cintura da saia e a barra da blusa com a mesma largura. Desci o corte até a altura do quadril, desci mais ou menos 30 centímetros, levando o corte até aí. Lembrando que para fazer esse corte, você tem que assistir o vídeo desse vestido rosa que tá aí em cima. E você vai usar uma blusa que fica aí soltinha, confortável em você, tá? E a partir dessa blusa, você vai ter suas medidas. Esse vestido que eu fiz aí, ele tem tamanho 42. E com 1,5 m, você corta até o 44. Agora, enfim, vamos para a costura. Eu tô aí com o meu revel, frente e costa, e eu vou fazer aquele acabamento na beiradinha do revel, com o zigue-zague, ou você passa no overlock. Após fazer isso, você vai fazer a costura do revel aí da parte da frente, colocando aí direito com direito, e costurando. E costa, direito com direito, e costurando. Aí na máquina, eu vou começar fazendo o acabamento na beiradinha do meu revel. Com ponto zigue-zague. Você deve estar se perguntando por que ela não mostrou o corte nesse vídeo. Eu já havia feito o corte desse vestido, tá, gente? Eu não ia mostrar a costura dele. Mas aí do nada eu resolvi mostrar, porque é uma costura muito simples. E como eu já tenho essa costura aqui no canal, então eu quis mostrar aí uma segunda versão dessa mesma costura, sendo que longo. E eu fiz o corte dele há uma semana e eu não havia gravado. Agora eu vou começar costurando aí o revel na minha parte da frente, no decote, com a margem de 1 cm. Se precisar, se preferir, né? Só segurar todo o revel aí da parte da frente, costas com alfinete, ou você pode alinhavar e depois costurar. Tô aí com meu revel costurado frente e costa. Agora eu vou precisar dar pique bem aí no meio, no centro da parte da frente aí do decote. Eu vou dar um pique para poder jogar esse revel para dentro. E aí na parte das costas, como é uma voltinha, uma curva, eu vou dar piques por toda a voltinha. Cuidado com a costura. Agora eu vou colocar direito com direito, frente e costas. Vou dobrar o revel da parte da frente para dentro dessa forma. Vou posicionar bem aí na costura do revel da parte das costas e jogar o revel por cima.
e segurar com o alfinete. Aí do outro lado eu vou fazer a mesma coisa, vou jogar o revel da parte da frente para dentro, dobrando dessa forma, vou posicionar aí onde tá a costura do revel da parte das costas, jogar o revel da parte das costas por cima e segurar com o alfinete. Vou costurar os ombros e costurar as laterais. Aí tá costurado, eu fiz o acabamento com o ponto zigue-zague. Eu deixei o ombro com 27 centímetros de comprimento, assim fica com aquele caimento de manguinha. Agora eu tô aí com a minha parte da saia, e aí na altura da cintura, né, na cintura aqueles 4 dedos que eu deixei a mais eu vou dobrar dessa forma, com a fita métrica. Aí na lateral vou marcar 49 centímetros da cintura para baixo e vou dar um pique. Um pequeno corte, tá? Do outro lado eu vou fazer a mesma coisa. A partir da cintura vou marcar 49 centímetros e aí eu vou dar um pique. Isso frente e costa da saia, tá? Agora eu vou colocar direito com direito da saia, estampa com estampa, para costurar aí as laterais. Eu vou começar costurando até aonde eu marquei o pique, até aí. Daí para baixo eu não vou costurar. Costure com margem de 1 centímetro, tá? Deixa a margem de 1 centímetro. Nas laterais, levando a costura até onde você marcou o pique. Até aí. Dá o retrocesso. Depois você faz o acabamento. Eu vou fazer aí no ponto zigue-zague. Tá aí as laterais da saia costurado, até aí onde eu marquei o pique, daí pra baixo eu não costurei. Eu vou fazer o seguinte, como eu deixei 1 centímetro de margem de costura, eu vou poder jogar 0,5 centímetro mais 0,5 centímetro pra dentro e costurar até a barra da saia. Costura, isso dos dois lados. Dobra 0,5 centímetro mais 0,5 centímetro e costura. Logo em seguida, eu vou aproveitar e fazer a bainha com a margem de 1 centímetro. Vou começar aí dobrando 0,5 centímetro mais 0,5 centímetro. Tô aí na parte superior aí da fenda, tá? Vou começar a costura dando retrocesso e passar a costura bem na beiradinha. Ó, dobrando 0,5 centímetro mais 0,5 centímetro, bem fininho. Passando a costura bem na beiradinha, costura devagar. Tá aí, ó, costurei um lado, agora eu vou para o outro lado, eu vou começar aí pela barra da saia, passando a costura aí bem na beiradinha com a margem de 0,5 centímetro. Tá aí, ó, como ficou a costura, tá bem fininha, como ficou aí em cima, tá? É essencial que você dê retrocesso aí em cima antes de começar a costura da fenda, tá? Vou fazer a minha bainha com a margem de 1 centímetro.
Tá aí, ó, como ficou a fenda e a bainha costurada. Tá aí, ó, como ficou a lateral. A costura bem fininha, tá vendo? Tá aí a bainha com a margem de 1 centímetro. Agora aí na cintura da saia, eu vou fazer o seguinte. Eu vou dobrar 1 centímetro e vou dobrar 5 centímetros. Dessa forma. E vou passar aí uma costura por toda a volta. Ó, você vai dobrando, vai dobrar 1 centímetro, vai jogar 5 centímetros pra dentro e vai costurar. Eu vou deixar aí os dois dedos sem costurar pra passar aí um elástico. Vou fazer o acabamento na barra da minha blusa, que vai virar 0,5 centímetro, e passar no zigue-zague pra poder depois fazer a união da saia com a blusa, tá? Na máquina, vou começar aí a costura da cintura da minha saia. Se você preferir, você pode segurar toda essa volta com o alfinete e depois levar pra máquina. Fica mais seguro, tá? Se você preferir também, você pode passar aí na cintura um cadarço, uma tira do próprio tecido para fazer amarração, ao invés de colocar elástico, tá? Fica essa opção também. Deixei aí esse espacinho de dois dedos mais ou menos para passar meu elástico. Agora eu tô aí com a barra da minha blusinha, vou virar somente 0,5 centímetro e passar no zigue-zague para acabamento. Ou você pode passar no overlock. Tá aí minha blusa e minha saia. A cintura da saia e a barra da blusa tem a mesma largura. Agora eu vou passar a blusa por dentro da saia. Desse jeito, ó. Ficando aí direito com direito, estampa com estampa. Unindo aí as laterais, tá? Que é costura com costura. Segura com alfinete. Agora é só costurar toda essa volta. Costura aí com a margem de 1 centímetro. Agora eu aproveito e faço a bainha da barrinha da minha manga com a margem de 0,5 centímetro, bem fininha. Tá aí a costura do vestido praticamente pronta, né? Aí o revel, o ombro, a bainha da manguinha, como ficou, com a margem de 0,5 centímetro. Aí na cintura, ó, onde eu vou passar o elástico, por dentro dessa costura aí que eu deixei, ó, deixei esse espaço de dois dedos, eu vou passar um elástico de 4 centímetros de largura. Eu deixei 80 centímetros de comprimento para esse elástico. Você deixa aí a largura que for confortável para sua cintura, tá bom? Com a ajuda de um grampo de cabelo, eu vou passar esse elástico.
passado o elástico, agora eu vou juntar as pontas e costurar. Tá aí, ó, costurado o elástico. Agora eu vou fazer o seguinte, vou passar uma costura bem aí no meio do elástico, por toda a circunferência da cintura, puxando desse jeito, ó, passando no ponto reto. Desse jeito o elástico não vira, tá? E dá um acabamento, fica até mais bonito, olha só. E o vestido está pronto, eu espero que vocês tenham gostado e entendido. Como eu disse, para fazer o corte desse vestido, você tem que assistir esse vestido que tá aí, ó, na tela. O link dele tá aqui na descrição, aqui embaixo, tá? É muito simples o corte dele, é idêntico. Só vai alterar aí o comprimento, né? E o comprimento da manga também, que a manguinha não tem continuação. Tá aí, ó, uma outra opção desse mesmo vestido, só que eu não coloquei elástico na cintura, eu deixei com tira do próprio tecido, onde eu posso fazer aí o ajuste, deixar ele mais justo, mais larguinho. Desse jeito também fica bem legal. E qualquer dúvida que você tiver, deixa aqui embaixo nos comentários, que assim que eu ler, eu respondo, tá bom? Até o próximo vídeo.